tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Primeiro de agosto. Hoje à noite o sono não nos agraciou. A selva está ruidosa e o luar não quer cooperar. A imaginação humana vaga infinitamente sob essa escuridão tão profunda. Posso ouvir a respiração da selva logo atrás de minhas orelhas, seu rugido baixo vibrando o chão em que deitamos. Sua energia intensa faz as árvores farfalharem. O descanso se tornou guia de nossa busca, nos encontrando na hora mais inoportuna. Peguei o pai dormitando enquanto andava, com sua mão quase derrubando sua bengala. Nossa comida acabou, e estamos nos sustentando quase que inteiramente de frutas que colhemos e com a água da chuva. Nós somos muito obstinados para desistirmos agora. Temo que a própria teimosia que nos trouxe até aqui possa também ser o que nos levará a nossos túmulos. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Aqui jaz Rayleigh Rimmel, amigo, 1925. Há algo mais. Cuidado, armadilhas à frente. Ninguém esteve aqui há anos. Que Rimac seja a primeira voz a ouvirmos no além e que suas histórias nos confortem. Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Esse crânio deformado é mais achatado e longo do que o que consideramos normal.
Algumas pessoas acreditam que isso seja evidência de que os Incas foram contatados por extraterrestres, mas é mais provável ser o resultado de um alongamento craniano, uma prática humana de deformação tão antiga que data de antes da história registrada. Ele também possui sinais de trepanação, um procedimento médico no qual um buraco é feito no crânio.
Acho que agora consigo alcançar o sarcófago. O imperador pagão implorou para que sua vida fosse poupada. Ele ofereceu à coroa espanhola uma sala de 3 por 6 varas a ser enchida uma vez com ouro e 2 com prata. A coroa, com grande e indevida benevolência, aceitou a oferta. Em 2 meses, o resgate foi pago. O idólatra, no entanto, não era confiável. Quando o plano maldito do ataque surpresa de seu general foi exposto, Atahualpa caiu de joelhos, implorando por misericórdia. O seu destino seria decidido por um julgamento justo, como é do direito de qualquer homem no Império Espanhol. Ele foi declarado culpado e sentenciado à morte, mas antes de sua execução, ele aceitou o Senhor e será recebido no céu. Excerto de um relato objetivo de Pizarro no Peru, por Ochoa Aceves. Impossível. Não posso levar mais nada.
Impossível. Não posso levar mais nada. Podemos passar por aqui. Me dá uma mão? Vê aquilo? Deve ser Kwak Yaku. Temos que descer até lá e descobrir o que há no templo. Thank you.
Tem certeza que isso é um caminho? Droga! Fique perto de mim. Isto definitivamente não é o caminho. Oh, meu Deus! Quase lá. Quase lá. Já ouvi isso antes. Você tá bem? Eu tô bem. Só mais uns passos. Tá bom. Tá bom. Você tá bem? Eu tô bem. Levantá-la com aqueles contrapesos? Talvez. Pode ter sido os Incas. Eles sabiam muito sobre hidráulica. O cinábrio foi usado na antiguidade para produzir uma pigmentação alaranjada em cerâmicas, murais e tatuagens, e também em cerimônias religiosas. Espero que essa estrutura esteja aqui porque estamos a caminho da vila. Eu também. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Duas serpentes guardam a vida e a morte. Eu estou no meio de sua luta eterna. Pode ser útil. Esta água é potável. Quer provar? Eu acho que vou ficar com as garrafas dos destroços do avião. Uma representação do deus Inca, com... Ele era o filho do deus Sol, Inti, e da deusa da Lua, a Pachamama. Con controlava o vento e a chuva, porém, em algumas lendas, dizem que ele controlava apenas o clima que vinha do sul, enquanto seu irmão, Pachacamac, controlava o clima que vinha do norte. Se eu soubesse quanto tempo passaria na natureza, teria prestado mais atenção naquele único ano como escoteiro. Não era sua praia? Bom, com a situação da minha família, era difícil fazermos coisas do tipo. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. E você?
Já foi escoteira ou acampou quando era criança? Colégio interno, conta? Não sei. Conta? Acho que não. Mas o Roth me ensinou várias coisas. Acho que sempre preferi a companhia de adultos. É. Sinto falta dele. Eu também. Sem o Eli, seu braço vai sarar mais rápido. É. Já tô me sentindo bem melhor. O vaso canópico serve como recipiente para oferendas de cacau e gordura animal. O vaso cheio é jogado no campo de um fazendeiro logo no início da época de colheita, como um presente para Pachamama, a deusa mãe. Dizem que, se o presente for aceito, o fazendeiro terá uma boa colheita e uma boa temporada de criação. Acho que a água gera energia para a ponte de algum jeito. É muito pesado. Me dá uma ajuda. A água está enchendo o balde. Ótimo. Vamos ver o que esses contrapesos fazem. O balde está vazando. Volta! Vamos tentar de novo.
Beleza, Jonah. Pode soltar. Isso. Vamos atravessar. Acho que devemos ir por aqui. Depois de você. O que é isso? Acho que é uma espécie de altar ou... Me ajuda com isso? Claro. O que foi? Uma receita. Parece ser uma mistura de ervas. Isso pode ajudar, caso encontremos mais jaguares. Reze pra que não. A saída é por aqui.
Estamos nos aproximando da vila. Ótimo, mal posso esperar para voltar à civilização. Impossível. Não posso levar mais nada. Essas são diferentes das ruínas do México. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Conta sobre o seu pai falou algo sobre o Peru? Não. Quero dizer que deve haver uma cidade do ouro secreta no Peru. Pai Titi. Todo caçador de tesouros do mundo procura por ela. Mas as anotações do meu pai param no México, como se tivesse perdido o interesse, ou... Eu não sei. O próximo volume continua na Síria. Uma passagem? Parece promissor. Como é mesmo o enigma? Busque o coração da serpente... Na montanha com coroa de prata onde os gêmeos conferenciam. O quão longe será que é Coaquiacu? Se estivermos indo na direção certa, difícil dizer, mas o sistema de irrigação é um bom sinal. Certo. Teve gente aqui em algum momento. Vamos rezar para que ainda tenha. Estes dois deuses são os regentes do submundo maia, Xibalbá, literalmente o lugar do medo. Vukub, Kakix, cujo nome significa sete arara, era um pássaro monstruoso que diziam carregar um sol falso em seu bico. Seu subordinado era Uncamé, que significa um morte. Ambos foram derrotados e mortos pelos heróis gêmeos depois de desafiá-los para vários jogos nos quais ambos os lados trapacearam. Vukub Kakix perdeu sua partida de dardos quando os heróis usaram zarabatanas.
Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.